competência. Eu sou pai. Não é obrigatório. Eu sou pai, eu sou mãe, eu tenho direito sobre as escolhas de meu filho ou de minha filha. Tá vendo só, Julinho? Tá aí. Tem a opção, né? Ah! Vamos falar. Não é opção. Você tem um recadinho especial aí, não tem não? Quem tem sorte, né? Você é sortudo? Eu sou um sortudo que é uma beleza. Quando eu dei azar, eu comprei ovo. De quermesse, então nem se fala. Eu tô com ovo. Olha, vale sorte, olha um porquinho, não é uma galinha. Eu comprei um negócio de ovo, o ovo tava podre. Ah, sorte. Não dei sorte. Mas você quer abraçar a sorte? O Vale Sorte chegou, o Vale do Paraíba. E tem tanto prêmio, muitos prêmios toda semana. Para você que quer comprar o Vale Sorte, é muito, mas muito fácil. Olha só, tem nas melhores lojas, papelarias, lanchonetes, padarias, bancas de jornal, em tudo que é lugar. São mais de 9 mil pontos de venda em todo o Vale do Paraíba. Tá esperando o quê, né? Tem o Vale Sorte Simples, são R$ 7,00. Você viu que ontem a gente trouxe gente aqui que ganhou até meriva de presente. R$ 7,00. E tem também o Dupla Sorte, que você tem duas chances de ganhar por apenas R$ 10. Olha que legal. Certo? R$ 10, facinho. E para você sair e comprar agora, sai mesmo. Vai lá e fala, eu quero um Vale Sorte. Pode acreditar, porque a sua sorte vai chegar. E quem sabe hoje, né, Julinho? Pode. É verdade? Seu dia hoje, você amanheceu assim, todo feliz, cantando. Se olhou no espelho e falou, hoje é o meu dia. Pronto. Acreditou em você, então é a partir daí. Bota fé que pode ser. Eu nunca mais quero ver ovo de galinha. Olha, não, vem cá. Ela tá choca hoje. Ela viu o ovo choca e ficou choca. Vamos lá no Big Band, vai. Olha aí. Meu nome é Cláudia, eu sou aqui de Taubaté. Eu sou evangélica, né? E meus filhos agora, eu fico preocupada, por mais que seja opcional essa matéria, o que me preocupa é deles de repente se sentirem excluídos, né? Ou diferentes na escola por não estar acompanhando essa aula de religião. Acho importante sim religião nas escolas, mas eu acredito que isso acaba gerando um certo tipo de preconceito ou até mesmo de exclusão. Queria saber a opinião da doutora sobre isso. Muito obrigada, eu adoro o programa de vocês, viu? Boa tarde. Obrigada. Boa tarde, obrigado. Beijo no seu coração e uma mãe preocupada e com toda razão, Samantha. Justamente. Então, essa preocupação é igual que a gente estava comentando aqui. Surgiu uma nova situação na vida da gente. Então, essa situação vai ter que sofrer uma adaptação, seja ela em todos os níveis, dentro de casa, na escola, em qualquer lugar em que a gente tenha convivência com outras pessoas. Isso aí não tem muito jeito, vai ter que sofrer uma adaptação. Agora, as escolas, imagino, espero, porque eu também sou mãe, né? Eu espero que as escolas se adaptem de uma forma a garantir a liberdade de escolha. Porque a gente tem que lembrar o seguinte, a escola está formando cidadãos. Então, agora, ali eu estou dando educação, eu estou dando ensino. Então, ali tem que ser garantida a liberdade, tanto da família, quanto da criança, enfim. Antes da gente brincar, Julinho, rapidinho eu queria fazer uma pergunta, só para não perder o fio da meada. A escola ela tem que ter essa adaptação. Sim. Mas, de repente, numa situação de uma mãe que acabou de falar com a gente, se a criança se sentir excluída e ela resolver optar por seguir uma nova religião, isso não pode causar um conflito em casa? Fala, não, eu quero agora. Aí o pai fala, não, não é bem assim. Aí vai conflito de família. Isso também não pode ter um outro lado da moeda perigoso? Pode sim. Mas, então, e a gente continua falando da liberdade de escolha. Né? As pessoas são livres para fazer as escolhas que acreditarem, que tiverem de acordo com a fé. Okay. Né? Que é o principal. Ai, meu, vamos brincar? Eu tô choca. Eu vou estudar. Você tá choca, meu. Vamos lá. Bora, Diogo. Vamos lá. Roda aí. Ai, ai, ai. Tô com dor aqui na minha barriga. Deixa eu abanar aqui, porque ela tá... Ela tá choquinha. A doutora Samantha ensinou uma receita. Ah, é? Vamos ensinar o pessoal de casa. Como é que é mesmo, Samantha? Põe um recipiente com água, seja mais fundo que a altura do ovo. Você enche de água e coloca o ovo lá. Se o ovo ficar lá embaixo, é porque ele tá bom. Se ele boiar, é porque ele tá podre. Tá vendo? Eu não acredito! Eu vou fazer isso com a minha avó. A Sol não fez, hein? O que que foi, Felipe? Quer gravar uma? Vai fazer, né? Bom, ó. Quem tá na linha pra brincar com a gente? Alô? Alô? Quem é? Cristina. Oi, Cris. Você tá falando da onde, minha linda? Falou de Taubaté. Beijo pra Taubaté. Olha só que legal. Esse é DVD, karaokê, CD, é o quê? Faz tudo isso aqui.
Bluetooth, MP3, disco voador, tudo. Presentaço do Charão Negócio, que tá com carro com 4 mil abaixo da tabela. Já pensou? Você já fez uma visita lá pro Charão? Se não, faça uma visita. Ah, pode acessar o site charãonegócio.com.br, você vai ver quantas vantagens. Minha linda, vamos lá. Você tem que escolher um velopinho. Qual velope você escolheu? Todo mundo gosta do azul. Eu tô vendo. E será que tem um azul hoje? Não sei. Tá. Puxa, atenção, atenção. Ai, eu já sei. Eu já sei porque eu escolhi o azul. Por quê? Porque tá o Baté azul também. Ai, Mímica! Boa, boa, boa. Olha essa manta. Você quer moleza? Que moleza quem é que Samanta, minha linda, você tá ouvindo? Ah, mas isso aqui é muito fácil. Tem três bichos. É Sheila, é Sheila. É Cristina, tá? Ô, Marvada Pinga pra todo mundo. A coisa tá feia. Estão falando aqui no espírito ruim aqui, ó. Ó. Oi. Você tem três bichos aqui, tá bom? Você tirou o envelopinho da Mímica. Então, eu e Julius Ribeiros. Eu sou bom de Mímica. Os imperador. Nós vamos fazer Mímica. Você não viu a do sapo. Você tem 30 segundos e pode passar, tá bom? Tá. Se você não souber, tá? Ai, ai, ai. Tá. É. Vai lá, vai lá. Vai. Gavião! É parecido! Quase, da família! Vai. Não, não! Lá em cima, no alto! Eu não vou! Não, não, eu também, mas lá! Ai, ai, ai! E agora, fica lá assim, é tem um bicão ali! É o símbolo dos Estados Unidos! É, tem lá assim! Ó! Oh. Águia, muito bem! Águia, vamos muito lá, bem! Outro, outro, outro! Outro. Como é que é a cobra? Que peninha! Ô, situação, é por isso que eu tenho que ganhar 10 milhões por mês mesmo. Na verdade. Ai, que calor! Ai, Pedro Mariano! Ai, que calor! Esse cheirinho de ovo, o que eu vou te contar? Ai, eu nem comi o ovo, nem lembro do ovo, pelo amor de Deus. Vamos lá. Ai, eu posso... Vamos embora! Bora, Pedrinho! Vamos lá, deixa a Lívia trabalhar um pouquinho. Minhas cartas não parou, peraí. Oi, boa tarde. Hoje converso com a Isabel, que diz o seguinte: Lila, quero saber se a aposentadoria do meu marido vai sair logo ou se vai demorar. Ele está esperando há muito tempo. Oi, Isabel, vamos dar uma olhadinha aqui. Você que está assistindo o programa pode escrever também. lilaorienta@bol.com.br. Muito fácil, escreva sua história, faça sua pergunta, né? Inventa um nome. E o tarô não adivinha, tá bom? O tarô orienta. E vamos ver aqui se o marido da Isabel vai conseguir aposentar. Ai, Isabel, graças a Deus, tá chegando a hora, viu? Ele tá esperando há muito tempo e tal, mas a situação requer um pouquinho mais de paciência, mas pelo menos ele vai conseguir. Vai dar tudo certo, ele vai conseguir se aposentar e vocês vão poder usufruir um pouquinho mais essa vida, né? Tão sofrida, de tanto trabalhar. Agora, Isabel, não adianta atropelar tudo, tá? Tenha calma, ore, peça e fique esperando, porque vai dar certo, tá bom? Isabel, um beijo grande para você, pro seu marido, uma boa sorte para vocês dois. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. lilaorienta@bol.com.br. Bom, vamos para Caraguatatuba ao vivo, que tem uma perguntinha para a doutora Samanta. Quem está falando com a gente? Alô? Alô? Opa, quem fala? Que é o Antônio. Antônio? Isso. Sim, Antônio, fica à vontade. Muito obrigado, viu, pela companhia em Caraguá. Obrigado. Sim, fica à vontade. Ah, mas isso aí, sabe que isso aí, né, é muito preconceito, esse negócio de, assim, para pessoa ser evangélica, né? Dessa religião, a religião católica, né? Na igreja tem muito evangélico, né? E aí, eu acho um... Não acho certo. Você certo. Não acha certo. Eu acho que pode causar alguma confusão, né, Antônio? Gera alguma confusão, sim. Tá ok, querido. Okay. Obrigada pela sua participação. Muito obrigado, viu? Todos de Caraguai. Quer dizer, é uma preocupação que, de repente, pode pegar todo mundo, né? Sim, e voltando àquilo que a gente já tinha conversado. Todo mundo tem direito de escolha.
se sentiu lesado, está percebendo que vai ser lesado, né, que procure um profissional.